Shalom. Esa semana damos inicio a un libro, al segundo libro de la Torah, un libro de Shemot. Cuando a pocas semanas atrás nos tuvimos una eleição nos Estados Unidos, la potencia mundial, una de las potencias mundiales atuais, y también tuvimos también eleições aquí, no Brasil. E na verdade, para você escolher um candidato para ser presidente, primeiro-ministro, prefeito, governador, então tem uma série de fatos. Sim? A pessoa tem que ser um sujeito carismático, tem que ser um sujeito que fala bem. Além disso, é a propaganda que está atrás dessas pessoas, dessa pessoa ou dessas pessoas, certo? Através da mídia, através das redes sociais e tudo mais, isso provavelmente vai determinar muito quem vai ser o escolhido. Principalmente a mídia, certo? Se ela decide cair contra alguém, na maioria das vezes, esse sujeito não tem nem chance de ganhar a eleição. Bem ou mal, eu não estou agora julgando se a mídia faz bem ou mal. Tem coisas que é certa, tem coisas que não são certas, mas não vem ao caso. Nós vamos ver agora como Moshe Rabbeinu, líder máximo do povo de Israel, tanto na hora da saída do Egito, e além disso, e o mais importante de que a saída do Egito, é que ele trouxe a Torá. Ele foi quem trouxe a Torá dos céus para a terra, ele que teve o mérito de ser isto. Como foi escolhido? Se a gente, antes de começar a trazer as fontes aqui, eu quero só lhes dizer quem era Moshe Rabbeinu. Arei Moshe Rabbeinu nasceu e ninguém no cartório do Egito não tinha pai e mãe. Por quê? Porque a própria Bátia, filha de Paraó, que pegou ele no rio, levou ele para casa. Quer dizer, Moshe, quem é a maternidade, quem é a mãe, quem é o pai, paternidade, quem é? Ela não sabia, certo? A própria Bátia Bat Paró não sabia. Segundo, Moshe era gago. Moshe tinha um defeito na sua fala. Um defeito. E conhecido o Midrash, que o Midrash diz que quando ela estava no colo de Paró, que foi criado por Bátia, filha de Paró, então quando estava um dia, tinha 3 anos, Moshe estava no colo de Paró. Um dia ele pega, estica a mão e pega a coroa de Paró. E então todos os que estavam em volta, que o pessoal era bruxo, certo? E supersticioso e tudo mais, disseram para ele, olha, aqui é um sinal. Isso aqui não é à toa que ele pôs a mão na coroa, então vamos fazer um teste. Então trouxeram uma bandeja com ouro, moedas de ouro e brasas de fogo, também, que assim brilham bem. E então disseram, se ele vai pegar o ouro, então quer dizer que ele tem alguma coisa aqui no que ele pegou a coroa. E se não, se ele pôr na brasa, então não, realmente. E o Malach veio, e ele bem, realmente, Moshe Rabbeinu estendeu a mão para pegar no ouro, veio o Malach e desviou a mão dele para tocar na brasa, e quando ele queimou, pôs a mão na boca e queimou sua língua, e ficou gago, desde aquele momento. Agora, um gago, vocês acham que pode ser um líder? Ir, falar, comparou, etc. Mas a Torá, Hashem, quando escolhe um líder, não vem por aí. Veja a diferença. Diz o Pirkei Avot. Pirkei Avot, em Perek He, Mishnah Yudchet, diz o Pirkei Avot o seguinte. Moshe Zaha Vezika et Arabim. Zechut Arabim Talui Bo. Está escrito 3 coisas aqui. Moshe Zaha. Primeiro, ele foi meritório por ele próprio. Ele tinha seus méritos. E por causa desses méritos, então Hashem escolheu ele. E depois que Hashem escolheu ele, Zika et Arabim, ele deu mérito para os outros. Com que? Com a outorga da Torá, que ele trouxe a Torá, ensinou a Torá para o povo de Israel durante 40 anos. E a terceira frase, a terceira parte desta frase, Zechut Arabim Talui Bo, significa que o mérito de todos está na contabilidade dele. Ou seja, até hoje, vamos começar pela última frase. Até hoje, eu, você,
ele cumpre uma mitzvah, estuda a Torá, Moshe Rabbeinu tem nas suas ações uma porcentagem. Milhares, milhões de Yehudim, milhares de anos cumprindo a Torá mitzvot, uma porcentagem está na Moshe Rabbeinu. Por quê? Porque ele que trouxe a Torá através dele. Então, é como uma pirâmide, certo? Então, é como aqueles negócios que vão cumprir a pirâmide, que você vende e você traz um cliente, e depois traz o cliente, sempre o primeiro ganha. Assim também é na Torá. Zahá, Zikat Rabim, e quando Zikat Rabim, você vai lucrando. E vê a pessoa, e Moshe Rabbeinu, imagine o mérito que ele tem atualmente, constantemente a conta dele vai subindo. Mas o mais importante de tudo isso é que Moshe Zahá. Primeiro, Moshe teve mérito para atingir isto. O que nos ensina o quê? Agora vamos ver o mérito, Midrash. Mas o que nos ensina o quê? Não existe dentro do judaísmo ser um líder com redes sociais. Não existe ser um líder que o povo de Israel vá atrás de você através de propaganda, através da mídia. Não é por aí. Todos os grandes de Israel não foram escolhidos pela urna. Todos os grandes de Israel não foram escolhidos porque alguém nomeou eles. Foram escolhidos unicamente porque Hashem decidiu, seja numa forma mais revelada como era na época dos profetas, ou seja, uma forma menos revelada como é hoje, que quando tem um hajam grande e as pessoas vão atrás dele, não é porque ele se está polarizando, não é porque ele pôs propaganda, não é, é porque Am Israel tem essa característica de reconhecer seus verdadeiros líderes. E o líder se constrói zahá primeiro, de dentro para fora. Primeiro ele tem mérito. Quando ele se constrói, ele tem mérito. Então ele pode ter um mérito, dá um mérito para ele dos seus, dele Zakot et Harabim, ensinar para os outros. E com esse mérito que ele tem, ele, quanto mais meritório ele é, mais consegue passar essa Torá para frente. E assim aconteceu com Moshe Rabbeinu. E vou citar apenas o que diz o Midrash. O Midrash nos conta que Moshe Rabbeinu era pastor do gado de Itró, o sogro dele, e escapa um gdi, Midrash Rabbah, Perek Bet, letra Bet, capítulo 2, letra 2, e escapou um cabrito, e ele correu atrás dele, e correu, até que alcançou ele, quando ele parou de correr o cabrito, parou do lado de uma fossa de água, um poço de água, e o cabrito estava com sede. Quando Moshe Rabbeinu chegou e disse, você, eu não sabia que você estava correndo porque você tinha sede, e seguramente você está cansado, pegou o cabrito e trouxe ele no colo. Dice a Kadosh Baruj Hu, amar a Kadosh Baruj Hu, Yeshlecha Rahamin, Iloktonot Shel Basar Badam, você tem piedade suficiente para se importar con un cabrito. Normalmente esas personas que trabajan con animais, certo? Eles son un poco más grosos, Eles no tratan los animais como si fuesen filhos, personas, certo? No precisa explicar esto, certo? Yeshlecha Rahamin, Iloktonot Shel Basar Badam, Hayeha Tatiretzoni Israel, Eveu Moshe Ayarroe. A Kadosh Baruj Hu ahí decide que Moshe es digno y propio para ser, tenga piedad suficiente para ser un líder de Israel. Y la misma cosa nos encontramos en David Amelech con Taumidrash. Que David Amelech, cuando él pastaba el gado de su pai, Ishai, entonces, ¿qué él hacía? Entonces, cuando llovía, él dejaba los animales más velhos que tenían mais força na boca, primeiro tirava os menores, aí a motzia que tanim lirot, para que pegassem a grama mais mole. Depois tirava os mais anciãos, os mais velhos, os animais mais velhos, para que pegassem o resto da grama. E depois traziam os do meio, os jovens adultos, que não eram nem velhos nem jovens, para que eles comessem as raízes e a parte mais baixa da grama, que era mais dura. Então, o Kadosh Baruj Hu disse, aquele que sabe lirot tzon ish lefi kohó, ele pode ser o pastor, ele pode ser o líder de meu povo. E assim foi escolhido David Amelech. E assim foi escolhido Moshe Rabbeinu. Então, quando nós queremos a pessoa, você vê um líder real e verdadeiro, é aquele que as pessoas vão atrás dele, não por la mídia, não pela propaganda, não pelo marketing dele, sino porque ele é uma pessoa que zahá, e a Kadosh Baruj Hu dá o mérito a ele, Zakot et Harabim.
Agora, o que tem a ver conosco, pessoas simples, o que tem a ver conosco é o seguinte, diz Rav Edelstein, que eu peguei disso, um artigo que ele escreveu, ele diz que lezakot et harabim, dar mérito aos outros, não precisa ser Moshe Rabbeinu e nem precisa ser líder de Israel. Você com seu comportamento, com sua conduta, se você reza bem e alguém vê que você está rezando como corresponde, e ele se fortalece disso, você mezaket harabim. Se alguém vê como sua família é boa e educada, e ele pega e se fortalece com isso, neste aspecto, como ele respeita sua esposa, você vê alguém que, como ele é um sujeito que dá tzedakah, como ele é um sujeito que dedica seu tempo para estudar, e assim sucessivamente em todas as mitzvot da Torá, nesse comportamento espiritual, a pessoa influencia o meio ambiente que ele mora, sua família, sua casa, seus amigos, seus conhecidos na sinagoga, e assim por sucessivamente, ele mezaket harabim. E tudo que os outros, tudo que os outros vão melhorar nesse aspecto, vão na sua contabilidade. Moshe Zahá, primeiro, Zikat Rabim, depois, e por último, Zehut Rabim, Taluibo. Shabbat Shalom.